Os mini disjuntores da Tramontina são do tipo termomagnético, garantindo proteção contra sobrecarga e curto-circuito, em conformidade com os padrões da norma NBR-NM-60898 e portaria 129/2022 do Inmetro. Eles podem ser montados e desmontados individualmente em trilho DIN 35mm, sem a necessidade de desconectar o barramento e sem o uso de ferramentas. Contam com alívio térmico nas laterais, proporcionando um melhor desempenho na proteção contra a sobrecarga e aumentando a vida útil do disjuntor. Possuem uma janela de inspeção do estado do disjuntor. A cor verde indica que está desligado e a cor vermelha indica que está ligado, permitindo uma rápida inspeção visual. A Tramontina oferece três linhas de mini disjuntores, nas opções monopolar, bipolar e tripolar. A linha TDJ3, de curva C, conta com correntes nominais de 2 a 63 amperes e capacidade nominal de curto-circuito de 3.000 amperes para tensões de rede 220-380 volts e 4.500 amperes para redes 127-220 volts. A linha TDJ6, de curva C, conta com correntes nominais de 2 a 63 amperes e capacidade de curto-circuito de 6.000 amperes para tensões de rede 220-380 volts e 10.000 amperes para redes 127-220 volts. A linha TDJ10 possui correntes nominais de 80 a 125 amperes e capacidade de curto-circuito de 10.000 amperes. Os mini disjuntores da Tramontina são ideais para uso residencial, comercial e industrial. Além disso, as linhas TDJ6 e TDJ10 são recomendadas para instalações fotovoltaicas. Escolha os produtos Tramontina para obter soluções confiáveis em proteção elétrica, garantindo segurança e eficiência em todas as instalações. Tramontina, parceria para fazer bem feito.